Opa! E aí, galera? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu tô indo bem? Mais uma vez eu ia perguntar. Essa vez aqui mais um vizinho. Mais um episódio, não. Mais um nosso querido Enigma The Legend, né, cara? Pois é. E dessa vez aqui a gente tá vendo com, mano, o rap, né, do Tanjiro, né, cara? Enigma que mais estranhava, né, velho? Que inclusive a gente tá fazendo react, né, mano? Sim, foi muito boa a luta do Tanjiro lá. Tá Dei sendo, né? uma Foi não. passada. Link aqui na descrição pro nosso canal principal. Se você quiser pesquisar no YouTube do Animes React, fique à vontade. E Enigma, né? Sem comentários. Vamos lá. Ver que vai ser um rapzaço, né, cara? Com certeza. E, rapaziada, sem mais delongas, eu preciso aquele likezão bolado, se inscrever, ativar o sininho e, cara, bora lá? Bora, né, cara? Então manda uma chinesinha, let it go. Vamos lá, velho. Um, dois, três, vai. Um, Um, dois. dois, três. Tá sem áudio, né? Não, tá com áudio. Agora que começou, velho. Tá ficando maluca? Tava meio, parece que mutado no começo. Não, você tá ficando maluca. Não. É papo de maluco, você. Não. Agora que começou, velho. Não. Já faz tempo, mano. Ah, tá. Tá pensando que tem Assim dobro? como o clima, a vida muda Demorou. de repente. A neve esconde o cheiro, mas o olfato não mente. Faro do Cheiro de rato, sangue né? avisa, mas não estava ciente. Até ver a minha família morta bem na minha frente. Não é diferente, ela nunca matou. Tirei a única coisa que me restou. Eu Não. vou te proteger, não importa o custo. Não vai te salvar. Acredite nisso. Treinando com o louco, ataque, respira, O canal calma. isso não, hein, Faz cara? com que Cara. eu cheire melhor o Essa história plano. tem que. Preciso melhorar, vencer a luta. Me tornar a água de forma absoluta. Será de arrocha, como partiria um Oni. De frente a sua pinto, não posso desistir. Me tornar só com a água. Posso enxergar, cortar sua máscara. Quem sabe? Tenha me feito conhecer a derrota. Ele me fez partir a rocha. Respira e concentra. Vou ser um som com a correnteza do mar. No momento que o sol chega, o calor do perdão irá te abraçar. Não vou te Caraca, essa frase perdoar. Você não vai da hora, velho. acabar. Só chegar o Um calor do dia eu perdão, vou vai te ser pra achar cima. onde estiver escondido. Final de frente ao demônio que matou, sabe, tu rima como meu poder não é nada igual. Mas não consigo derrotar, então me diga como. Um ano exala o cheiro de morte. Minha raiva não me deixa mais forte. Por mais que me sabe ter esse monstro no será vivo, se dá a pressão que é vida do meu corte. É um caçador de Oni. Encosta na minha irmã. Primeira missão devo cumprir. Responda onde está. Caramba, arrepiando. Devo achar Pra homens quem que tá o vendo seu tu, né? sangue Nossa. remará. Vai lembrar as Pra paradas fazer que tudo um na mente, dia né, nesse cubo volte a ser o. Esse cheiro antes. Deixando fresco, né? Musa, você não me engana. Você é tão desprezível assim. Finge tu ter uma família humana. Quero que se lembre de mim. É melhor que você não se esqueça. O homem que vai cortar sua cabeça. De tentar me destruir da cabeça. Meus pés. Não são de verdade. Não pode fingir ter uma irmandade. Como prova, o meu pai deixa uma herança. Da água pro fogo, eu vou dançar. Ligação com minha irmã, não vai quebrar. E não cabe carburar. Assim como o sol iria brilhar. Escondido, um dia eu terei minha vingança por isso. Respira.
respiração da raba, o meu nome é Tanjiro. Caramba. Caraca, hein, mano. Nossa, muito bom o rap, cara. Foi muito da hora. É padrão qualidade de enigma, né, cara? Não tem jeito, né, mano? Ah, é. O Enigma é o famoso jato por cima das nuvens, mano. Não tem Os raps jeito, dele né? todos são muito bons. Mas eu queria dizer que no meio do rap ali, cara, foi muito da hora, porque a gente tá vendo a temporada nova, né? Sim. E daí esse rap foi focado só na primeira temporada. Exato, né? Então é da hora que refresca a memória, porque querendo ou não, a gente viu já tem uns 2 anos que a gente viu a primeira temporada. Então daí é da hora isso, porque você pega, refresca a memória, vai arrepiando no meio, a emoção que o Enigma passa nos raps é muito da hora. É, eu o gosto de... Enigma é sem palavras, né, cara? O Enigma é um ponto fora da curva, tá ligado? Tá pra... Eu acho que assim, mano, o Enigma é... Uma pessoa que, tipo, mano, inovou no cenário do jeito dele, da maneira como ele gosta de compor, e, cara, é brutal o trampo dele, tá ligado, mano? Com certeza, né, cara? O tipo de rap que te arrepia, pá. É o que eu ia falar, eu gosto de rap por causa disso, mano. Traz emoção, tem rap que pega mais do que outros, e isso é muito da Não, não tem hora jeito, de né? venda, né, cara? Inclusive, posso mandar a ficha? Pode, claro. Deva, manda. Que aí eu vou mandar, então. Instrumental, letra, voz, mixagem, masterização, tudo feito pelo Enigma, edição San James, Spike, Yuma e Thumbnail de Aga. Meus brabos, né? É, a equipezinha edição também dá parabéns, né, cara? Claro, tem que Porque dar. foi muito da hora. Muito Foi bem mostrando editado. ali... Sempre É, é, né, então... velho? Sempre é. Sim, os caras conseguiram fazer uma edição no ponto pra combar aí junto com o rap, né, cara? E também lembrar aí mais uma vez a galera que no nosso canal principal a gente tá reagindo, né, ao Kimetsu. Exato, velho. Kimetsuzinho, pra quem não tá assistindo na outra temporada, tá animal, tá insana. Vale muito a pena se dar uma olhadinha e, cara, a gente tá curtindo demais, né, velho? Sim, inclusive tá rolando luta do Tanjiro, olha só. O rap bem na hora da luta dele tá muito bravo. Então vai lá dar uma passada, se não viu, assiste a segunda temporada e vê os nossos reacts lá no canal principal. Link na descrição ou pesquisar no YouTube do Animes React, que você vai achar caso não conheça nosso canal de react de anime, não é verdade, cara? Lembra que tem muita coisa bacana lá mesmo. Tem uma quantidade gigante de anime, com diversos temas, diversos gêneros, e tem muito sistema de membros lá, você vai encontrar muito mais conteúdo ainda, já se espera. Então dá uma olhadinha que vale bastante a pena, ainda mais se você curte anime. Cara, tem mais algo que você quer acrescentar? Não? Então, muito obrigado. De coração e famoso valeu. Falou. Falou.